Tá na hora de dormir. Mas antes, a Mari conta uma história. Era uma vez o Pequeno Príncipe. Após um longo e sábio caminhar, o Pequeno Príncipe dispôs-se a descansar. E foi então que apareceu a raposa. Bom dia, disse a raposa. Bom dia, respondeu educadamente o Pequeno Príncipe, que olhando à sua volta nada viu. Eu estou aqui, debaixo da macieira. Quem és tu? Perguntou o príncipezinho. Tu és tão bonita? Sou uma raposa, disse a raposa. Vem brincar comigo, propôs ele. Estou tão triste. Eu não posso brincar contigo, disse a raposa. Não me cativaram ainda. Ah, desculpa, disse o príncipezinho. Mas após refletir, acrescentou: Que quer dizer cativar? Tu não és daqui? Disse a raposa. O que procuras? Procuro os homens, disse o Pequeno Príncipe. O que quer dizer cativar? Os homens têm fuzis e caçam. É assustador. Criam galinhas também. É a única coisa que fazem de interessante. Tu procuras galinhas? Não, disse o príncipe. Eu procuro amigos. O que quer dizer cativar? É algo quase sempre esquecido, disse a raposa. Significa criar laços. Criar laços? Exatamente. Tu não és ainda para mim senão um garoto inteiramente igual a 100.000 outros garotos. E eu não tenho necessidade de ti. E tu não tens necessidade de mim. Não passo a teus olhos de uma raposa igual a 100.000 outras raposas. Mas, se tu me cativas, nós teremos necessidade um do outro. Serás para mim o único no mundo, e eu serei para ti a única no mundo. Minha vida é monótona. Eu caço as galinhas e os homens me caçam. Todas as galinhas se parecem e todos os homens também. Mas se tu me cativas, minha vida será como cheia de sol. Conhecerei um barulho de passos que será diferente dos outros. Os outros me fazem entrar debaixo da terra. Os teus me chamarão para fora da toca, como música. E depois, olha, vês lá longe o campo de trigo? Eu não como pão. O trigo para mim é inútil. Os campos de trigo não me lembram coisa alguma. E isso é triste. Mas tu tens cabelos dourados, e então será maravilhoso quando me cativar. O trigo que é dourado fará com que eu me lembre de ti, e eu amarei o barulho do vento no trigo. A raposa calou-se e observou muito tempo o príncipe. Por favor, cativa-me, disse ela. Eu até gostaria, mas não tenho muito tempo. Tenho amigos a descobrir e muitas coisas a conhecer. A gente só conhece bem as coisas que cativou, disse a raposa. Os homens não têm mais tempo de conhecer coisa alguma. Compram tudo já pronto nas lojas. Mas como não existem lojas de amigos, os homens não têm mais amigos. Se tu queres um amigo, cativa-me. O que é preciso fazer? Perguntou o Pequeno Príncipe. É preciso ser paciente, respondeu a raposa. Tu te sentarás primeiro um pouco longe de mim, assim, na relva, e eu te olharei com o canto do olho e tu não dirás nada. A linguagem é uma fonte de mal-entendidos, mas cada dia te sentarás um pouco mais perto. No dia seguinte, o príncipe voltou. Teria sido melhor se voltasse à mesma hora, disse a raposa. Se tu vens, por exemplo, às 4 da tarde, desde as 3 eu começarei a ser feliz. Quanto mais a hora for chegando, mais me sentirei feliz.
Às 4 horas, então, estarei inquieta e agitada. Descobrirei o preço da felicidade. Assim, o pequeno príncipe cativou a raposa. Mas quando chegou a hora da partida, a raposa disse: "Ai, eu vou chorar." "A culpa é sua", disse o príncipezinho. "Eu não queria te fazer mal, mas tu quiseste que eu te cativasse." "Eu quis", disse a raposa. "Então não terás ganho nada." "Terei sim", disse a raposa, "por causa da cor do trigo." Depois ela acrescentou: "Vai rever as rosas. Assim compreenderás que a tua é a única no mundo. Tu voltarás para me dizer adeus, e eu te presentearei com um segredo." O pequeno príncipe foi rever as rosas e, ao voltar, dirigiu-se à raposa. "Adeus", disse ele. "Adeus", disse a raposa. "Eis aqui o meu segredo. Só se vê bem com o coração. O essencial é invisível aos olhos." Que sono! Vamos dormir? Boa noite.